Lar de Frei Luiz apresenta a palestra que você não assistiu. Nossa palestrante, nossa querida irmã Rosa Rita Martins, já nos deu o prazer de estar aqui tantas e tantas outras vezes, junto com o seu Luiz, a quem agradecemos também a presença aqui, muito obrigado. Rosa, muito obrigada por ter aceito o nosso convite, por estar aqui junto de nós, é sempre um prazer recebê-la com tanto carinho, com tanto amor. Rosa é médica especializada em genética, participante do Centro Espírita Cristófilos, em Botafogo, e palestrante de outros centros espíritas no Rio de Janeiro, e faz parte do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. A nossa querida Rosa vai falar sobre médica especializada em genética. O Paulo me perguntava aqui. Rosa vai nos falar sobre um tema que tanto estamos precisando hoje. É sobre a caridade. Então, Rosa, fique à vontade. Que Deus lhe proteja, que Deus lhe ajude, que você tenha uma bela palestra para todos nós aqui. Um bom dia. Bom dia a todos. Bom dia. É um prazer. E eu agradeço muito a oportunidade de estar aqui com vocês, né, começar esse ano de 2024, podendo conversar, estar dentro dessa casa que me faz muito bem, como faz bem a todos. A todos nós que estamos aqui. Eu hoje escolhi para falar para vocês sobre o papel da caridade no bem-estar físico e espiritual. E como já foi colocado aqui tão bem, né, a caridade é importante não só pela ajuda ao próximo, como durante tantos anos nós imaginamos, mas também para nós mesmos. Se nós prestarmos atenção, nós vamos observar que Jesus, quando esteve entre nós, disse: ajuda-te que o céu te ajudará. Na prece de São Francisco, a gente escuta: é dando que se recebe. Nós, os nossos pensamentos materialistas, durante muitas décadas, interpretamos de maneira muito errada isso como um comércio, né? Se eu dou, eu vou receber, né? A gente sabe que até existem alguns grupos religiosos que falam dessa maneira. Mas hoje, o que eu quero conversar aqui com vocês, que na realidade não era valores monetários ou riquezas que nem sempre levam à felicidade e nem sempre levam à saúde. A gente sabe disso. Depressão existe em todas as classes sociais, suicídios existem em todas as classes sociais. Então, nós não podemos mais entrar no século, estamos no século XXI, continuar e ir em frente, achar que bem-estar e felicidade estão relacionados aos valores monetários. Não foi isso que Jesus quis nos dizer. Mas na época de Jesus, nem na época de São Francisco, havia como isso ser explicado para nós. Porque há exames dentro da área médica que eles só começaram a ser desenvolvidos a partir do início do século XX. Então, não havia maneiras científicas de você entender aquela frase que é tão conhecida e que a gente vai repetir várias vezes hoje, de que fazer o bem faz bem, né? Porque imagina se Jesus, quando esteve entre nós, disse: ajuda-te
porque ajuda o próximo, porque estarás te ajudando a ti mesmo, porque aí você terá melhor bem-estar. As pessoas não teriam como entender. Não havia um conhecimento geral, nem desenvolvimento intelectual naquela época que eles pudessem relacionar isso, né? O doar ao próximo, que na realidade você está se doando a si mesmo também. Você doa amor ao próximo, você está se auto-amando. Nós não tínhamos como entender isso. Então Deus permite até a evolução da ciência para ver se a gente consegue compreender e entender por que é tão importante ajudar o próximo, ajudar as pessoas que estão ao lado e nos auto-ajudar também. Porque muitas vezes nós somos cruéis conosco mesmo, né? E até trabalhamos muito pelos outros, mas esquecemos de nós. Então está faltando a autocaridade. Então é sobre isso que nós vamos falar hoje. Então caridade vem do latim caritate, que significa amor, afeição, bondade em movimento. E a doutrina espírita nos traz uma definição, dada até por São Paulo: caridade é o amor em ação. Bem-estar é aquele estado de satisfação plena das exigências do corpo ou do espírito, porque nós sabemos que somos espíritos encarnados e que temos que essa ajuda, essa caridade é completa. Sensação de segurança, conforto, tranquilidade. Essa é a definição dos dicionários. Esse estado de satisfação plena dessas exigências, então, nos traz a saúde, o bem-estar biológico, do corpo físico, psicológico, do nosso estado mental, social, porque nós dependemos da sociedade à nossa volta, das pessoas à nossa volta, e espiritual, segundo a Organização Mundial de Saúde. Então, o nosso objetivo, o objetivo da nossa conversa hoje é compreender como se dá a ação da caridade no bem-estar físico e espiritual, como a ciência entrou no século XX, provando essa relação direta entre as duas ações. Nesse livro, algumas coisas eu já trouxe para vocês aqui, vocês desculpem se tiver slides repetidos, mas isso aí é um vício de professor. Você fala, repete e vai repetindo sempre. Mas esse livro foi descrito pelo Dr. Deepak Chopra, que é um médico endocrinologista, estudioso de física quântica. Ele fala que o bem-estar espiritual é uma condição na qual a pessoa experimenta, em todos os momentos, alegria e insatisfação de viver, a sensação de plenitude e a consciência de estar em harmonia com o universo que a cerca. Isso também é o nosso objetivo. Como seria bom se a gente acordasse e se sentisse assim, se no meio do dia a gente sentisse assim, e quando a gente fosse adormecer à noite, a gente apenas agradecesse a Deus pela satisfação e autossatisfação que sentiu do todo dia. O que eu queria trazer para vocês é que isso é possível e só depende de cada um de nós. Se compreendermos a nossa verdadeira natureza e soubermos viver em harmonia com as leis naturais, a sensação de bem-estar, de entusiasmo pela vida e abundância material surgirão facilmente. Não associem abundância material com dinheiro. O bem-estar também é material, você se sentir bem com você mesmo. Então, o que nós somos, né? Nós somos espíritos, estamos ligados a um corpo físico através do perispírito. Parte dessa estrutura do perispírito é a mesma composição atômica do nosso corpo físico, os mesmos átomos organizados em moléculas, organizados em
órgãos, mantendo todo o nosso funcionamento do nosso corpo físico. Se nós temos bons pensamentos, se nós temos amor e respeito pelos próximos e pelo mundo onde a gente vive, nós vamos ter todo um organismo que vai funcionar melhor, tá? Ele vai funcionar melhor, nós vamos ter melhora da humanidade para as doenças infecciosas, para doenças imunológicas. A gente vai ter mais resistência a doenças crônicas, como diabetes, hipertensão. Se a gente estiver bem, vocês vão concordar comigo agora, tá? Porque eu sou gordinha, é uma experiência própria. Se a gente acordar bem, ficar bem, a gente não vai atacar a geladeira e o armário de biscoito. Se a gente não ataca a geladeira e o armário de biscoito, a gente vai pandear todo o nosso organismo mais saudável. Então, não é uma coisa que a gente não sabe, a gente sabe. Só que se a gente come errado, se a gente se angustia, se a gente se irrita, a gente já está ocupando o nosso organismo. E aí ele vai ter menos tempo para cuidar da nossa imunidade, para prevenir as doenças. Vamos descompensar as doenças crônicas e vamos ficar longe do bem-estar que a gente precisa. Vou repetir isso daqui a pouquinho, porque eu acabei antecipando o outro slide. Essas ideias, né, que nós custamos a compreender as mensagens de Jesus e até de Francisco de Assis sobre fazer o bem, o papel de fazer o bem, não é um conceito novo. Fazer o bem faz bem não é uma frase que tenha surgido recentemente. Essa frase, na realidade, surgiu no século XVIII, onde esse clérigo anglicano, um teólogo cristão britânico, John Wesley, ele acreditava numa religião mais próxima da religião de Jesus Cristo. Então, ele dizia que Jesus não pregava, até pregou ocasionalmente dentro de templos, mas não era a sua rotina. Jesus ia para as praças, Jesus ia para onde as pessoas estavam. Ele ia pelos caminhos, conversar com as pessoas e levar os seus ensinamentos. Então, ele teve vários problemas com a igreja dele, porque na realidade era isso que ele fazia. Ele tinha esse de rotina, né, essa meta na vida dele: faça todo o bem que você puder, com todos os recursos que você puder, por todos os meios que você puder, em todos os tempos que você puder, para todas as pessoas que você puder, sempre e quando você puder. Porque caridade, hoje a ciência mostra, porque ele já pregava isso, porque nós sempre tivemos mensageiros enviados por Cristo nos relembrando as suas palavras. Por que isso? Porque caridade faz bem à saúde, faz bem à nossa saúde, tá? Porque desde a concepção até o final da vitalidade do corpo físico, essa interação espírito, perispírito e corpo será constante, de tão modo que o pensamento do espírito influencia todo o funcionamento físico e emocional do corpo físico, desencadeando a liberação e a função das moléculas das emoções que interferem no seu organismo e com sinais de bem-estar ou de estresse. O que nós estamos lendo aqui? A resposta final das nossas emoções é de nossa responsabilidade. Nós temos uma vida estressante, moramos numa cidade estressante, moramos, é verdade, tá? Mas estamos onde temos de estar, vivenciamos o que temos de vivenciar. Então, o que nós podemos fazer muitas vezes é fazer orações ou tentar ajudar aquelas pessoas que estão à nossa volta, que podem ser ajudadas. Tá? Isso está nesse livro ditado por Emmanuel, As Leis do Amor, das Causas Espirituais das Doenças.
Lá no capítulo 1 ele fala que a grande maioria das doenças tem a sua causa profunda na estrutura semimaterial do corpo perispiritual. Havendo o espírito agido erradamente nesse ou naquele setor da experiência evolutiva, vinca o corpo espiritual com desequilíbrios ou distonias que o predispõe à instalação de determinadas enfermidades conforme o órgão atingido. Nós não combinamos os nossos estudos, mas isso foi lido aqui, né? Foi lido exatamente naquela página do Haroldo Dutra, fala exatamente por isso. Fala exatamente a mesma coisa. Tá? Então, se eu tenho maus pensamentos, se você tem facilidade de ter maus pensamentos, não veja noticiários daqueles que você já sabe o que eles vão falar, né? Porque a gente sabe quais os noticiários que vão dar notícias bombásticas, quais os noticiários que vão dar a mesma notícia, mas não de maneira bombástica, né? Então, assim, comportamento antiético, isso é uma coisa que a gente precisa trabalhar muito. Há uma coisa que não tem mais sentido, essa tendência do homem de criticar e falar mal do outro. Parece que a gente ainda está naquela fase que a gente precisa menosprezar o outro para se sentir mais valorizado. Só que isso é a sua opinião, não quer dizer que seja a opinião de todos. Então a gente sempre tem que lembrar da frase de Jesus: não julgar, não criticar, mas parar e pensar, há alguma coisa que eu posso fazer para ajudar? Há alguma atitude que eu possa tomar que possa convencer o meu irmão que a realidade não é bem essa? É dessa maneira, é a ajuda, é buscar, vamos dizer assim, ajudar quem está ao nosso lado para evitar que ele entre nesse círculo vicioso, né? Maus pensamentos, comportamento antiético, raiva, rancor, ódio, vão através do perispírito comprometer a nossa estrutura atômica do nosso corpo físico, vão comprometer a nossa imunidade, vão fazer ativação da sensibilidade, vão aumentar a nossa sensibilidade para doenças crônicas, resposta baixas a terapias em geral, né? É aquela pessoa que vai fazer uma quimioterapia, está usando uma droga que o médico jurava que a pessoa ia responder e a pessoa não responde, né? Às vezes, a dificuldade está exatamente em como a pessoa está lidando com aquele seu processo. Se ela está usando aquele processo para se vitimar, para ficar vitimada, olhem para mim, eu tenho um câncer, olhem como eu sofro, né? Por que isso está acontecendo comigo? Indiretamente, você está dizendo, não, eu preciso ficar assim porque eu preciso que as pessoas tenham pena de mim. Ninguém precisa que alguém tenha pena dela, ninguém precisa. Nem a gente deve ter pena de conosco mesmo. Na verdade, nós temos que pensar, tenho um processo, vou enfrentá-lo. O que eu preciso fazer para que seja um resultado melhor? Pela compreensão que eu tenho de que se estiver em minhas mãos resolver, eu vou resolver. Se depender de mim, é porque estava, de certa maneira, que assim fosse feito. E se assim fosse feito, como fez Jesus frente à crucificação? Ele não sabia que teria que passar por aquilo? Ele aceitou e até perdoou, né, aqueles que o estavam crucificando. Então, nós temos que sair, muitas vezes, desse papel de vitimação e ir para a autovalorização. Porque todos somos filhos de Deus, todos temos um papel a cumprir aqui nesse planeta. Vamos em busca daquilo que foi determinado para nós e vamos buscar cumprir, cada um de nós, as suas funções, não esquecendo do próximo, não esquecendo do meio ambiente.
Então, cada emoção que a gente tem, tem sua própria, a gente fala que tem sua própria assinatura bioquímica na expressão física. Então, assim, hostilidade, raiva, ressentimento e todas as situações de estresse são acompanhadas pela elevação do cortisol, da adrenalina, predispondo à irritabilidade, às doenças crônicas e à queda da imunidade. A atividade física libera neuropeptídeos como serotonina, endorfina, dopamina, que aumentam a disposição física e a autoestima, prevenindo quadros de depressão e melhorando o bem-estar. Aqui é um ponto muito importante. Qualquer pessoa pode fazer atividade física. A internet está cheia de exercícios que você faz em casa com a cadeira, subir e descer escada, fazer caminhadas. Isso independe, né, do seu poder aquisitivo de pagar uma academia. A gente não precisa de uma... Lógico que se a pessoa puder pagar, exercício orientado é sempre melhor, com certeza. Mas se você não puder, tem praças, tem exercícios na praia, tem exercícios nas praças, tem os aparelhos das praças e tem cadeira em casa para fazer exercício de sentar e levantar, esticar as pernas, levantar os braços. Não depende de dinheiro, só depende de tempo. Porque se você tem tempo de ficar 50 minutos assistindo a novela, você tem tempo para botar uma cadeira em frente à televisão e fazer exercício. Ou botar, ou se tiver escada em casa, aumentar o som da televisão e ficar subindo e descendo. Eu te garanto que a televisão, você não precisa ficar assistindo, porque enrola pra caramba. Você assiste de vez em quando, de 5 em 5 minutos, vai lá e vê o capítulo que você vai acompanhar a novela. Então, não há razão para que a gente não possa cuidar do nosso corpo físico. Vamos lembrar que Jesus não ficava parado nos templos. Jesus ia caminhando. Era a atividade física dele. Então, assim, o afeto e a empatia elevam a ocitocina, que mantém normais os níveis de cortisol, protegem contra o estresse e os efeitos. É o efeito do abraço, né? Quantas vezes a pessoa está angustiada, encontra um amigo, dá um abraço e se sente melhor? Porque o abraço libera empatia, o carinho, a atenção, tá? E a ocitocina não é um remédio que se compra, né? As mulheres até usam para amamentação, né? Porque estimula a secreção de leite materno. Mas fora isso, a ocitocina não tem como, não é, até tentaram fazer isso. Tentaram comercializar, mas era tudo balela de internet, tá? Não é comercializado e nem se sabe exatamente quanto precisaria ser ingerido para ter o mesmo efeito fisiológico. Então, se vocês querem liberar ocitocina, abracem seus amigos, abracem seus familiares, ou pelo menos sejam sempre cordatos com quem está à sua volta. Agora, eu comecei falando, né, sobre ajuda-te a ti mesmo, e a gente sempre associa muito isso a dinheiro, a poder aquisitivo. Tá certo, eu reconheço, não ter dinheiro para pagar as contas no final do mês é muito estressante. Tudo bem. Mas a gente sempre dá um jeito, então também não é motivo para ficar doente por causa disso, porque aí o prejuízo será muito maior. Mas além dessa caridade com o próximo, além dessa caridade de ajudar o próximo, que nem sempre precisa de dinheiro, vir aqui, colaborar, ser voluntário, é uma caridade com o próximo. Então, caridade não significa que você tem que meter a mão no bolso e dá. Aliás, Jesus falou sobre isso quando ele falou do óbolo da viúva. Ficar jogando moedas para fazer barulho, para ele não era caridade. Caridade era a viúva que estava doando o pouco que tinha com amor. Mas além da caridade com o próximo, eu até já adiantei isso, a gente precisa pensar na caridade
consigo mesmo. E aí nós vamos lembrar que São Paulo, quando ele entrou em contato com a doutrina do Cristo, conversou com Pedro, conversou com os apóstolos que acompanhavam e começou a conhecer a história de Cristo, ele percebeu que muito, apesar de terem passado só uns 80, 90 anos, a gente não sabe ao certo, ele percebeu que as ideias do Cristo já não estavam tão, vamos dizer assim, tão corretas como ele ouvia os apóstolos narrarem e o que ele via no dia a dia entre os cristãos. Então ele começou a escrever as epístolas, as cartas, e ele procurava relembrar nessas cartas, né, a uns e a ensinar a outros, os ensinamentos de Jesus. E então é muito conhecida essa parte da primeira carta dos Coríntios, né, no capítulo 13, versículo 1, 2, que é essa frase sobre a caridade. E Kardec também achou tão importante, né, a caridade, que o Evangelho sobre o Espiritismo tem só um capítulo falando sobre a caridade, que começa exatamente com a carta de São Paulo. Ainda quando eu falasse todas as línguas dos homens e a língua dos próprios anjos, se eu não tiver caridade, serei como o bronze que soa e um símbolo que retine. Ainda quando tivesse o dom de profecia, que penetrasse todos os mistérios, e tivesse perfeita ciência de todas as coisas, ainda quando tivesse toda a fé possível, até o ponto de transportar montanhas, se não tiver caridade, não sou. Então aquele clérigo anglicano estava certo. O importante é estar em contato com o próximo. Então, eu já adiantei isso, foi nesse capítulo 15, que o tema, o nome do capítulo é exatamente esse: fora da caridade não há salvação. E Jesus, quando esteve entre nós, ele não poderia falar de ciência, mas ele nos deu as parábolas contando que a gente iria compreender o que ele queria falar. Então, Kardec usa duas dessas passagens de Jesus que mostram, que exemplificam exatamente o que é a caridade e com quem nós devemos exercer a caridade. Então, um rei avisa, nessa parábola de Mateus, um rei avisa aos seus súditos que seu reino será daqueles que... Antes que o meu marido ali me corrija, que ele adora me corrigir sempre que eu falo alguma coisa errada, a parábola é de Jesus, escrita por Mateus. Né? Um rei que avisa os seus súditos que seu reino será daqueles que lhe deram de beber quando teve sede, lhe deram de comer quando teve fome, lhe deram hospedagem quando ficou sem teto, o vestiram quando esteve nu, o visitaram quando esteve enfermo, foram ter com ele quando esteve preso. Quando lhe perguntaram quando teriam feito isso, lhe respondeu: sempre que fizeram isso a um destes mais pequeninos dos meus irmãos, foi a mim que fizeram. Então, é importante que a gente relembre sempre as palavras de Jesus, né? É o próximo. Ajudando o próximo, como nós também somos próximos de outras pessoas, todos nós estaremos dentro de uma corrente de harmonia e de amor. E aí sim, quando essa corrente de amor e harmonia for mundial, nós iremos evoluir para o planeta de regeneração. Por enquanto, não. E a segunda parábola, né, também sobre quem é o próximo, na parábola do samaritano, que está citada em Lucas, em que um homem samaritano socorre um hebreu que havia sido assaltado. Jesus também deixa claro que há necessidade de tratar o próximo como irmão, independente de sua origem, lembrando que eles eram povos que não se davam, e sua fé religiosa. Então, não são os rótulos religiosos que nos conduzem à evolução espiritual, mas os atos de caridade para quem? Para com o próximo. Então, vamos repetir de novo. Fazer o bem faz bem a quem o recebe e a quem o faz. Tá?
E isso a ciência mostrou. Desde 1990 começaram a sair os primeiros trabalhos falando sobre a relação de saúde e bem-estar nas pessoas que tinham como função ou como trabalho, o trabalho pelo próximo. Até que em 2001 foi publicado esse trabalho, é um estudo estatístico, ainda não com confirmação pela estatística, porque ele reuniu todos aqueles trabalhos que vinham sendo publicados, ele fez um compêndio desses trabalhos e fez um estudo estatístico em cima desses trabalhos. Então, eles concluem que os que faziam o bem tinham aumento da sensação de bem-estar após as ações filantrópicas e uma redução em seus níveis de estresse e um maior equilíbrio emocional. Após iniciar esses trabalhos, as pessoas, né, depois que elas iniciavam o trabalho pelo próximo, elas tiveram melhora de problemas como insônia, úlceras, dores de cabeça e nas costas, depressão, gripes e resfriados. Tudo isso estatístico, provado estatisticamente. E olha a conclusão. 4 horas de trabalho voluntário por mês dá 10 vezes mais chance de ter uma boa saúde a quem o pratica. Se 4 horas por mês dá isso, imagina 4 horas por semana, né? Quanto isso não dá de ganho? Imagina aqueles que podem fazer isso várias vezes por semana. O quanto não ganham para si mesmo, tá? Mas só também a partir de 2020 foi que começaram, então, surgiram os primeiros trabalhos da ressonância magnética funcional. Hoje em dia, você tem como, dentro do aparelho da ressonância, você estimular, fazer vários estímulos e ver qual a área do cérebro que tem maior trabalho, quem está agindo mais, né? Quem está gastando mais energia é aquela área que está sendo estimulada. Então, esse neurologista, né, publicou esse trabalho quando começaram a surgir os primeiros trabalhos de ressonância magnética funcional. Então, ele falava, fazer o bem está associado à ativação de áreas cerebrais relacionadas aos sentimentos bons e o apego, além de desencadear atividades das áreas de prazer, da autossatisfação, tá? E, junto com o psicólogo João Ascenso, eles fizeram depois uma nova revisão sobre os trabalhos deles, e eles concluíram que fazer o bem faz bem, todo mundo sabe. No entanto, agora, a prática, que pode ser tanto a doação de dinheiro, como a doação de tempo, a doação de atenção, de carinho, um trabalho voluntário ou tantas outras coisas mais, foi constatado também pela ciência como positiva, não só para quem recebe a boa ação, mas também para quem a realiza. Então, para quem queria uma comprovação científica, de 2000 para cá, tem um número enorme de trabalhos e livros publicados sobre resultados dessas pesquisas. E nesse site, né, da Medley, não estou fazendo propaganda da Medley, estou falando que nesse site deles, eles têm uma revisão sobre vários trabalhos publicados sobre a ação da caridade na saúde. Tá? Então, eles dão as referências bibliográficas desses trabalhos para quem quiser estudar o assunto. E eles concluem que existem 5 benefícios do trabalho voluntário para a saúde mental de quem o pratica. Bem-estar, aumento da resiliência, da capacidade de reagir, de seguir em frente e da adaptação a mudanças. Mais resistência à depressão, mais resistência à ansiedade. O que a gente viu até agora, já que eu já citei depressão mais de uma vez? O trabalho pelo próximo, a atividade em fazer o bem,
é uma das maneiras de você se manter ocupada e às vezes ficar remoendo assuntos que não te levam a nada. Vocês já imaginaram que mais como é falta de perda de tempo, né? Como é perda de tempo, você teve uma briga com a vizinha e você passar o dia inteiro pensando na vizinha, você gosta tanto dela assim para gastar sua energia pensando na vizinha, né? Então, é isso que na realidade que ele está dizendo. Muitas vezes o adoecimento, ele tem um nosso componente por trás dele. Vamos ser mais positivos e vamos evitar tudo aquilo que a gente sabe que vai nos fazer mal, vai nos deixar com raiva, daqui a pouco eu vou falar sobre a raiva. Tudo que faz mal ao nosso, quer dizer, que contamina o nosso bem-estar, tá certo? Então, trabalhar no bem dá mais empatia, né? Aquele amor pelo próximo, sensibilidade em relação ao próximo, você desenvolve. Então, isso quer dizer que quanto mais você faz o bem, mais você se torna capaz de fazer mais. Então, desenvolvimento do comportamento de ajuda, aumento da sensibilidade às necessidades de outras pessoas. Vocês já repararam, vocês devem conhecer pessoas aqui dentro da casa que fazem um trabalho, dali a pouquinho estão pegando mais um, dali a pouco estão pegando mais um. São pessoas que conseguem, quanto mais trabalho, mais conseguem produzir e mais conseguem trabalhar. Aquela pessoa que você chega, dá uma tarefazinha e aquela tarefazinha se arrasta, aquela está precisando de ajuda. Porque ela ainda não sabe os benefícios que ela está perdendo por ter aquela dificuldade em se dedicar, né? Às vezes a pessoa, ela até gostaria de ser mais ativa, mas às vezes está lhe faltando um pouquinho de empatia, um pouquinho de pensar no próximo e pensar o quanto ele pode melhorar. Geralmente, em instituições como o Frei Luiz, você tem uma pessoa que, de repente, está trabalhando em várias frentes e você tem mais 100 pessoas que não têm tempo. Não podem ainda. Daqui a um pouco, quando eu me aposentar, deixa eu melhorar um pouquinho. Deixa eu esperar o aumento do salário, não adianta, o salário mínimo aumenta tão pouco, não vale a pena esperar. Às vezes, não se pede, não se está se pedindo dinheiro, está se pedindo amor e trabalho. E isso realmente a gente pode dar. Autoestima. Na verdade, assim, quanto mais a gente se embrenha no trabalho pelo próximo, melhora a nossa autoestima. Por quê? Porque a gente se sente útil. Nada te faz sentir melhor do que você sentir que está sendo útil para alguém, para você mesmo. Agora interessa para o pessoal da terceira idade que acha que já fez tudo o que tinha que fazer, não precisa fazer mais nada. Olha lá, saúde na velhice. Os idosos que fizeram e faziam alguma atividade da caridade mantiveram ou mesmo aumentaram o funcionamento cognitivo, principalmente em relação à memória. Então, não existe aposentadoria em fazer o bem, tá? Fazer o bem não tem nada a ver com o INSS. Fazer o bem vai nos fazer bem, independente se a gente tem mais de 70, 80, 90, né? Sempre vai fazer o bem. Porque vem a quinta conclusão deles. Aumento da longevidade nas pessoas que mais ajudavam parentes, amigos e vizinhos. Mas o que eu gostei mais mesmo aqui foi aquele lá. Né? Saúde na velhice, os idosos que fizeram e faziam alguma atividade de caridade, mantiveram ou mesmo aumentaram o funcionamento cognitivo, principalmente em relação à memória. É fisiológico. Depois que você passa dos 50, você esquece um nome de vez em quando. Depois que você passa dos 60, você esquece um nome e alguma coisa em algum lugar, algumas vezes por ano. Depois que você passa dos 70, você esquece algumas vezes por mês. Só vai aumentando. Tá? Então, tudo aquilo que a gente puder fazer para nos manter mais ativos, vamos fazer.
Então, caridade consigo mesmo. A próxima é essa, talvez seja uma das mais importantes. Porque quem não cuida de si mesmo, não pode cuidar do próximo. Não sabe cuidar do próximo. É aquele que acha que tudo, que as pessoas são todas mal agradecidas, não vale a pena, vou perder meu tempo. Na verdade, isso está dentro da própria pessoa. A gente lembra o primeiro mandamento de Deus, que Jesus nos lembrou. O primeiro de todos os mandamentos é este: amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu espírito, de todas as tuas forças. Eis aqui o segundo: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Outro mandamento maior que esse não existe. Então, o que tem que vir antes de amar o próximo? Amar a si mesmo. Jesus nos ensinou isso. Aprende a te auto-amar, que tu aprenderás a amar o teu próximo. Tá? Então, Jesus contava com a nossa autoestima, com o nosso auto-amor, com o nosso auto-respeito, porque só desse modo saberemos amar e respeitar o nosso próximo. Uma pessoa que tem baixa autoestima terá dificuldade de se doar para o próximo e de ter uma maneira espontânea de ser uma pessoa uma pessoa de boa vontade, tá certo? Porque se você não consegue se auto-amar, você não sabe o que é realmente a extensão de um amor. Então fica muito mais difícil. Você foi lá e deu um copo de água, você acha assim, já fiz a minha caridade de hoje, né? Já fiz a minha caridade de hoje, já está feita, né? Então, assim, é preciso isso. É preciso que a gente seja também o parâmetro do próximo. Não julgar o próximo pela minha conduta, porque cada um é uma individualidade. E como eu já falei, a gente não está aqui para julgar ninguém. Mas você, se auto-amando, você sabe exatamente o valor do amor. Então, vamos relembrar. O corpo físico é um reflexo do perispírito, que, por sua vez, é um reflexo do espírito. Assim, um espírito que esteja bem consigo mesmo será fisicamente mais resistente a infecções, a doenças crônicas e degenerativas e emocionalmente mais resistente à depressão, estando mais apto a cuidar de si mesmo e do próximo. Caridade do perdão. Aquela frase clássica: perdoar eu perdoo, esquecer eu não esqueço. Se você não esquece, quando você lembrar, você vai lembrar com o amor da pessoa que te agrediu ou você vai lembrar com raiva da situação? Eu sei que ninguém está pedindo, nem Jesus pediu isso para ninguém, para esquecer definitivamente. Mas lembrar cada vez com menos ódio, com menos raiva, com menos ressentimento. Não precisa esquecer o ato em si, mas precisa ir treinando para que aquele ato não te fira mais, né? Porque às vezes, quantas vezes nós fomos, ou vamos dizer assim, fomos a pessoa que acarretou aquela reação e agora a gente fica reclamando da reação. Então, assim, a gente precisa muito pensar que perdoar é uma questão de auto-amor. Se você perdoa, você realmente está mostrando que se ama. Porque quando nos irritamos ou nos aborrecemos com qualquer problema que nos ocorre, percebemos que há uma alteração físico-química em nosso organismo e essa alteração pode causar um tremendo desequilíbrio hormonal e circulatório. Várias doenças clínicas ocorrem em consequência do desequilíbrio naqueles que não sabem perdoar. Diante desse quadro, o homem percebe que quando ele se irrita, quando ele se revolta, o primeiro a ser atingido por essa situação é ele próprio. Esse trecho eu já usei em palestras muito antigas, depois eu perdi a referência, mas eu reencontrei a referência em 2003, porque o autor do texto, Aldemir Soares, ele voltou a republicar nesse editorial da União Espírita,
de São Paulo. Então, eu consegui resgatar, porque, para mim, ele exprime exatamente o que ocorre quando a gente não consegue, ou quando a gente se irrita, quando a gente não perdoa, quando a gente fica com raiva. Então, quais são os efeitos da raiva crônica para o nosso organismo? Em anos, a raiva se expressará em angina, aquele aperto no peito. Às vezes, o aperto no peito até nem tem nada a ver com o coração. Às vezes, é angústia mesmo. Mas pode ser angina, só o médico é que vai poder te dizer se o que você tem é angústia ou se você está fazendo um quadro de angina. O sistema nervoso induz a secreção de adrenalina no sangue, obrigando o coração a bater mais rápido, né? Taquicardia, palpitação. O ritmo cardíaco acelerado mobiliza os depósitos de gordura, que podem levar a danos pelo acúmulo de gordura, obstruindo as artérias. Isso aqui é uma coisa assim, você pode ter uma dieta saudável e deve, mas fazer placazinhas de gordura é um processo quase que natural. A gente sempre consome mais alimento do que realmente precisa. Então, a partir dos 70, geralmente no ultrassom de carótidas, aparece uma plaquinha, vai fazer às vezes um exame de coluna, aparece umas plaquinhas na aorta. Elas existem, tá? Então, assim, e elas podem ser mobilizadas durante uma dessas situações com uma taquicardia mais acelerada. Essa obstrução das artérias impede a passagem de sangue, podendo levar ao infarto cardíaco ou ao acidente vascular cerebral. Então, eu gosto muito desse psiquiatra, que escreveu um livro muito interessante, que é Ajuda-te pela Psiquiatria, que ele dizia o seguinte: se não há perdão, há ressentimento, raiva, e raiva mata, tá? Quantas pessoas não infartam no meio de uma discussão? Ou no meio de uma notícia ruim, ou porque vem acumulando ressentimentos, raivas, de repente infarto, ou de repente vão dormir e acordam durante a noite com quadro de derrame cerebral. Então, a gente tem que saber que, na realidade, muitas vezes, quem começou todo esse processo de adoecimento do nosso organismo é aquela raiva de alguém que não está nem mais aí. Às vezes, a pessoa que te fez ficar com raiva, que te deixou tão ressentido, está vivendo uma outra situação, totalmente diferente, está muito bem, obrigada, e você que vai ficar passando mal, a gente tem que se amar um pouquinho mais, tá certo? Caridade com o meio ambiente. Eu ainda tenho 10 minutos. Meu tempo acabou? Então eu vou acabar. 3 minutos. Só 3 minutos. Caridade com o meio ambiente, tá? Nem que seja por egoísmo, porque se a gente cuidar bem do planeta, quando a gente reencarnar, a gente vai ter um planeta bom. Se a gente não cuidar do bem do planeta, a gente vai voltar aqui com temperaturas de 45, né? 50 graus. Olha o aquecimento global acontecendo, porque nós ainda não aprendemos a cuidar do planeta. Então, nesse livro do André Trigueiro, que eu já citei aqui também, ele fala que, pela lei de causa e efeito, o eventual desperdício ou uso irresponsável dos recursos naturais terá implicações em nosso processo evolutivo. Portanto, não é porque a vida é transitória que não precisamos prestar atenção naquilo que fazemos e naquilo que deixamos de fazer, separar os descartáveis, separar as tampinhas, cuidar do planeta. É função de cada habitante da Terra identificar as ações que poderá fazer e de que jeito, para tornar a Terra um mundo melhor e justo. Portanto, mesmo de passagem, há que se cuidar melhor do mundo onde estagiamos em nossa jornada evolutiva. Precisamos ter caridade com o progresso moral do nosso planeta, tá? A Terra será um planeta de regeneração quando o altruísmo, né, quando o cuidado pelo próximo, a atenção pelo próximo, for um estado habitual na maneira de ser de todos os seus habitantes, quando os instintos egoístas tiverem sido substituídos pelo desejo de fazer da lei da justiça, amor e caridade, lá no capítulo 11 do Livro dos Espíritos,
uma maneira universal de ser de todos os habitantes da Terra. Quando a gente aprender a não julgar e fazer preces pela paz da Terra. Nós temos várias guerras correndo agora, não só essas maiores, né, da Rússia, da Ucrânia, de Israel com o Hamas. Mas não estamos aqui para tomar partido nenhum dos dois lados, porque a gente não está lá vivenciando a situação e não deve julgar. Só podemos rezar, fazer orações e pedir a ajuda dos bons espíritos de paz para que possam ajudar aqueles povos a encontrar a paz. E finalmente eu queria terminar lembrando o Leon Tolstói, que ele dizia que a alegria de fazer o bem é a única felicidade verdadeira. Ele, no final da sua vida, quer dizer, quando todos os filhos estavam criados, ele dividiu todos os seus bens com a esposa, com os filhos, e pegou a parte que lhe cabia e foi cuidar daquelas pessoas onde estavam os funcionários que a vida inteira trabalharam para ele e para os pais dele, para os donos da terra, né, que foram sempre os trabalhadores. Ele foi se dedicar a cuidar daquelas famílias, adotando aquelas famílias e cobrindo as suas necessidades, exatamente porque ele dizia isso: fazer o bem é a única e verdadeira felicidade, porque nos torna feliz, nos torna saudáveis. Então, a caridade faz bem tanto a quem é assistido como quem faz a assistência. Ou seja, o primeiro a ser ajudado é aquele que ajuda. Isso tanto do ponto de vista físico, com a saúde, como espiritual, com o bem-estar físico e espiritual. Obrigada pela atenção de vocês. Aplausos.